Alô, alô, mais uma live começando aqui na Twitch. E aí, meus amores? Oi, Pru, como você tá? Olá, olá, todo mundo. Live hoje começando bem mais cedo do que eu estava fazendo há muito tempo. Peraí que eu acabei de ver que o meu chat desse lado está descarregado. Está descarregado. Estou pondo para carregar para conseguir levar vocês desse lado aqui. Live começando bem mais cedo, porque hoje teremos coralzinha aprontando na cidade, teremos um galinheiro com um elenco aí, ó, diferente. Então eu vou falar para vocês aqui quem vai fazer parte. Ó, vai estar. Vai estar eu, Diana, Malu, Mai, Léo, Thor, Juan e Mari. Tá bom? Às 9 horas aí a gente vai ter um galinheiro, mas eu vou entrar antes como coral pra gente falar com a galera, conhecer o filho do MK, que a gente não conheceu ainda, fazer encomendas de armas e coletes e o que precisar, porque a gente não tem. E é isso. Eu estou bem, estou bem. Eu vou jogar um pouquinho de Valorant agora. Já estou aqui com a Clarinha e a amiga dela. A gente vai jogar um pouquinho. E aí depois, umas 7h30, 8 horas, a gente já vai pra RP, tá? Eu acho que eu vou jogar uma, duas de Valorant no máximo e já ir pra RP, tá bom? Eu estou bem, e você, Pru? Como está? Ai, meu Deus. Deixa eu abrir aqui. Twitch. Cadê a Twitch? Achei a Twitch. Pronto, abri. Agora tô vendo vocês aqui. Então, bora de Varrohan. Eu tô febrinha hoje, aparentemente com apendicite. Meu Deus, veio isso rápido, tá? Eu tive uma amiga que, assim, ela teve que correr muito por causa disso da apendicite. Melhoras de coração. Pronto, tô em live. Oi, Steph. Cadê Oiê. a Mari? Ah, tá. Ela Ela vai entrar em falou que outra. vai entrar conta. Ela está Não, sendo entrada. Riot, não é isso. É que ela sem querer conectou na Riot não conta liga, amiga. na conta do namorado, assim, foi sem Amiga, Riot não querer. liga. Os pro players, quem lidera o ranking dos pro players são os pro players e as smurfs dos pro Eu players. tô brincando, E eu everybody knows it. Bora pro resenha das elas, porque aí eu posso chamar ela pra tô brincando. Não entrar tem aqui. como. Bora, bora. Bora, bora. Hello. Não tem Hello, como ir com darkness, my ninguém friend. hoje, mas pelo amor de Deus, você vai ficar sentindo dor? Não tem o quê? Apendicite. Eita, como assim? É, Quem tá com apendicite? pro aqui. E por que não tá fazendo nada sobre apendicite? É sério, menina? Não tem como ir com ninguém hoje. Olha a justificativa, que Pois a senhora ainda absurdo. liga pra, sei lá. Apendicite é muito sério, tá, gente? Só pra avisar. Não sei se É. vocês estão sabendo que pode matar. Sim. Né? Eu tinha uma Com amiga todo na escola que ela tava na educação física e ela teve que. Ela não sabia que, né, que tava. E aí ela teve que ir correndo. Tipo, a gente teve que chamar a SAMU tudo no meio da aula, assim, sabe? da escola, é da escola. O percário, eu sou pobre, é longe. Oh, meu Deus. Liga pra ambulância, qualquer coisa. É, qualquer coisa ligar pra ambulância, é verdade. Tá morrendo. Eu sei que vou me maquiar aqui. Tá com saudade da Mabel, Steph? Lógico, 5 minutos no soco tem que rolar um dia, né? Então, eu sou a única pessoa que diz eu agredir a Coral. Não, que diz eu agredir, de verdade, assim. E faz uma troca Não, tem que assim, rolar sabe? hoje, por favor. Aqui vai ser Bora! um Bora, metazinho, ringue, bora, mas ringue! tem que rolar, pelo amor de Deus, não aguento mais esperar isso. Bora, ringue, a gente chama um dos meninos pra ser o juiz. Eu Vai ser peço pro colete, MK abrir por favor. o Skol hoje.
Ah, porque lá tem ringue? Lá tem a parte baixa. Ah, top. Tô tomando anti-inflamatório de pirona. AD. Ah, tá. É, do apendicite, cara. Nossa, eu tive. Não é a mesma coisa, mas eu tive com 16 anos. Era na vesícula. Ai. E eu fiquei um ano sentindo muita dor porque eu tava sem convênio. Então, sempre dava de Tirou foi? madrugada. Tirei. Eu sempre sentia de madrugada. Eu morava em um condomínio. E eu saía gritando do condomínio. Eu lembro dos meus gritos. Sabe? Tipo. E é muito bizarro porque quando. Tem vezes que eu sinto um oco onde foi, onde tirou, sabe? As pedrinhas. Parece que não Ah, tem tirou da nada. vesícula toda, né? É, sim. Então, literalmente, não tem nada. Sim, não tem, mas às vezes eu sinto um oco, sabe? Tipo. É porque tá oco mesmo. Eu sei, mas você sentir é bizarro, sabe? Alô? Ai, Alô? oi. Aí, agora eu Fala, acho que vai dar tudo bem? certo. Lari, step, step, Lari. Oi. Prazer. Oi, tudo bem? Ah, Ela tudo tá em bem, live, você só sabe? pra avisar. É, estou em live. Lari, você já me Oi, segue na Twitch, Lari? eu sigo, só que sempre que eu tenho tempo disponível, você tá streamando GTA, geralmente. Aí eu não costumo assistir muito. Ah, tá, Mas sempre que safada. dá, dou uma passadinha lá. Safada. Olha, não fala assim, tá? Tô toda remendada para um dia. Meu Deus. Eu nunca quebrei nada. Nada, Eu tipo. já falei que eu queria ter quebrado um braço pra pessoal coisar de gente. Eu sei que sou louca, mas. É que eu nunca. Gente, eu fui uma criança muito quieta, eu nunca quebrei nada, nunca aconteceu nada, tipo É, assim. também. Nada, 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 tipo nada, nunca aconteceu Eu te nada. entendo. Eu jurei que eu tinha muitas chances. Ainda acho que eu tenho muitas chances de quebrar o nariz. Por quê? Porque, incrivelmente, eu tenho um azar de derrubar tudo no meu nariz. E Como olha que é assim? um local muito alto. Como é que tu derruba coisa no teu Mano, nariz? É a primeira pessoa que eu ia fazer isso. eu já caí no chão que eu. É que eu, sabe, eu não sei, assim, pôr a mão Sacou o no nariz. chão. Sabe? Antes de cair, assim, eu não sei parar. Então, eu já bati com o nariz com tudo no chão, já ficou raladíssimo com um galo na testa. Já derrubei celular, já derrubei, tipo, sei lá, quando na minha escola a gente tinha apostila, né? E era uma apostila pesadíssima. Derrubava a apostila direto, porque eu cochilava, assim, estudando. E aí eu derrubava Tudo no na nariz. cara. É, tudo no Partida nariz. encontrada. Melhor pessoa que Tenho eu já duas encontrei na cirurgias no vida. nariz e uma na garganta e no ouvido. Misericórdia. É remendada mesmo. Misericórdia, Fru. Pra não dizer que eu não era criança assim, tipo, que não conta nada, quando era bem pequenininha mesmo, eu caí da cama, aí eu bati a cabeça. E aí sangrou, tipo, abriu, teve que fazer ponto, caramba, quatro. Mas, tipo, eu tava dormindo, entendeu? Não foi que eu me danei, é porque eu dormi e virei. Então, assim, não foi porque eu quis fazer alguma arte. Uma traquinagem. Dessa vez não foi o primeiro, Juliana, mas tudo bem. Tá tudo bem. Hoje eu abri num horário muito diferente do que eu abro. Vou abrir já já também. Faz tempo que eu não faço pra do sítio. Como você tá? 20 anos de curso e já me acostumei a sofrer. Ah, eu tô quase nos 22, eu faço esse ano. É muito neném. E achou? Nossa, eu vou abrir live, vai até a certeza que vai brigar comigo no privado, eu tenho certeza absoluta. Com razão, né? Não, mas meu dente tá bom. E o Renan comprou sorvetinho pra mim, vai ficar melhor ainda. Bonitinha. Ele Eu comprou tô sorvete bem, pra eu tô mim. anasalada. Como parar de assistir e ficar anasalada? Clara, você é minha médica agora. WhatsApp. Mas tá tomando remédio? Ah, eu já tomei, parei, sabe? Porque eu não tô. Não tô mais, assim, Lavagem mas. nasal. É Fica ruim. horrível. Horrível. Comprar É. aquele que é só o. E as obras hoje tá de boa, viu? Graças a Deus. Dormi. Eu coloquei despertador pra 1h30. Aí eu peguei. Aí Antes eu fiquei não mexendo no tinha força celular. Aí eu. suficiente.
Já agora, vou cochilar mais um pouquinho. Aí acordei às três. Nossa, eu tô com tanta agonia de não tá fazendo, assim, tipo, de não tá na minha rotina, sabe? Uhum. Por causa do dente, porque eu tenho que ficar quieta. E tu sabe que eu não fico quieta. Deixa eu ver só. Não é a questão de não trabalhar, é a questão de não saber ficar quieta mesmo, entendeu? Uhum. Dropa aí, recarregando. Ele quer só ghost. Peraí, que meu mouse tá. Só ghost, não, só. Pede ghost, gente. Ask. Meu Deus, ele vai ficar falando 30 vezes. Pede ghost. Nossa, eu acho que o meu OBS tá bugando um pouco o meu mouse. Não sei se faz sentido, mas. O meu OBS, ele. Na esquerda. Inimigo no ar. Ah, três ali, velho. Ah, não comente, não, por favor. Nossa, tô com 28 de vida. Calma, gente, calma. Tá todo mundo. Ah, o spec já foi, né? 50. Já foi. 52 a Razer. Ela tá atrás da caixa. O Nanguinho. Boa. Deus, nossa, meu mouse tá muito ruim. Eu escutei na esquerda. Não sei se é costas ou esquerda aí. Ai, Jesus, é costas. Eu escutei a voz da Clarinha e já falou oi pra ela. Aí, Clarinha. Oi, do Juliano. Oi, Juliano. Gente, meu mouse tá bugando. Tô ficando puta. Me lembrei que ela não tá em live, ela vai abrir hoje. Ela vai abrir. Ela tá dodói, mas ela vai ser teimosa. Não é que eu tô dodói, dodói. Você tá dodói. Eu tô dodói. Assim, você tá com um ponto, então você tá dodói. Nossa, meu mouse tá muito ruim, gente. Vamos! Sério. Recarregando! Vai, joga o Nguinho. E não tem Nguinho. Vai lá, Gizzy! E aqui? Recarregando! Inimigo no ar! Recarregando! Nossa, tô moída. Então, a gente vai. Mano, gente, pelo amor de Deus, cara, sobe na pedra. Vem embaixo. Nossa, tá tudo lá. Reina já foi. Tudo lá, tudo lá. Só tem isso aí. Mano, a gente trollou muito, tá? Literalmente, ele podia ter subido na pedra e matado. Somos Oiê. Ah, sim. Oiê. Moça, vê se tá próximo. Olha aí, então, coisa. Eu dou risada com a Clarinha dando risada. É muito gostosinha a risada dela. Minha? É. Como é que eu rio? A sua risada. Eu não sei como é que eu tô rindo. Não sei, eu rio? Eu nem vi que ela... Não, é. Quer ver? Vai abrir uma pessoa no. Não. Não? Inimigo no C. Tem gente ali. Já foi foda, né, Reis? Mas isso foi muito foda. Vou dar foto, né? Você me tirou 5 anos, velho. Não tá comigo. É, vai ter que plantar. Porra, nossa, eu tô lagando. Na portinha aqui do dentro. Nossa, eu tô lagando demais. Eu não entendi. A gente foi reclamando, só que eu joguei a bomba. E a bomba foi lá pro fundo. E ela foi lá pro fundo. Por que que isso? Foi, tá jogando a bomba. Você tá com o sol de pressão. Cadê? Foi aqui. É. Teremos galinheiro hoje, teremos. Eu vou jogar uma, duas no máximo de Valorant. E aí eu já vou entrar pra organizar, tá bom? Eu tô risada com ela falando espanhol também. Deus mío. Tô risada com todas falando espanhol. Não aguento mais falar em espanhol. Sério. Núria vai aprender português. Núria está fazendo Duolingo.
Pega eles, Winkman! Amiga, tem que ver a Windy fazendo Duolingo no meio da live. Resta um inimigo. Okay. Aqui! Instalando granada expansiva. Granada expansiva. Instalando granada expansiva. A Lari tá caladinha. Ah, eu sou jogando sentada, gente. Perdão. Ela é bem caladinha. É, tá seguindo. Mas tá certo, por isso que ela acende a gente no ar. Que isso? Na verdade. O sangue dele veio da onde? Daqui ou de cima? Meu Deus, tô contando a minha tudo errado. Eu acho que ele subiu. Eu acho que ele foi guardar esse aqui, isso assim. Tá bom, velho. O boneco tá gordinho. Vocês estão batendo? Mano, eu não consigo matar uma pessoa. Eu dou assistência. Amaro. Tá bom. Eu vi a mais de duas escolhas de agente do Valorant Mobile. Eu vi a tela também do Sova. Assim, eu acho que é promissor, mas eu não conseguiria jogar, não. Mobile. Você jogar nada mobile, tá? Ok, galera, foco. Tô péssimo mobile. Oi, gente, como vai? Amiga, toda sexta tu vai entrar de coral? Aqui. Não toda. Quase quando toda. Der. É. Uma vez semana. Eu vou voltar. Isso, é. Eu vou tentar também entrar toda uma vez semana. Ela tá presa lá. Eu vou pegar. Vai plantada. Minha ult tá pronta. Lá vai, instalando granada expansiva. Bloqueando visão. Sai. Último jogador vivo. Resta um inimigo. Inimigo abatido. Esse cara só chora. A gente, né? Nossa. Nossa, eu joguei hoje com um cara. Mano, ele tava gemendo na cal. Aí todo mundo começou a xingar ele. Aí todo mundo mutou ele. Nossa, muito esquisito. Qual é a brisa dessa galera, gente? Eu não entendo. Qual a brisa? Aqui. Não é engraçado, tipo, não é engraçado. Acho que a ult pra B é melhor. Espera o stun e a granada. Eu tenho que ser duplicado. A BM. Eita, que ele fugiu. Na caixinha. Vai pro chão! Errou. Ai, tá indo te ajudar lá. Tem do... Calma, deixa eu te curar. Último jogador vivo. Olha como que esse Zoro joga, velho. Ó, tem ult. Ultimate pronta. Sua missão não acabou. Que eu perdi? Eu vi aqui. Ai, cura. Ah, cura, que não. Merda. Bike no chão. Ah, eu tenho 20. Que time. Eu sabia que tinha costas, cara. Devia ter olhado costas. O que precisa ser feito? Robôzinho. Ô, Lari, alguma vez já jogou mais competitivo? Nunca mais? Cadê o Eu tô voltando a jogar agora só. Porque eu tava, de fato, focada na faculdade. Uhum. Só que meio eu fiz assim mesmo pro time da faculdade, olha só. Pro player. O quê? No time da faculdade? Agora, a gente vai jogar uns campeonatos aí agora. Que massa. Gente, a Lari é muito brava, tá? Fantasma do time amador. Pô, era divertido. Era. Deixa eu bangar. A Dizzy tá no ar. Pra você. Granada! Parede, é melhor fugir. Tem a ult por cima da ult, meu Deus. Tá presa. 80 daqui o Joy. Lá vai, casa.
E 113 à direita, direita. Olha ali daqui, olha pra porta aqui. Nossa, tá na porta, na porta, na porta, na porta. Inimigo no C. Aqui, granada, encontrei. Alarma boa eliminada. Subi na spike. Nossa, já era. Nossa, eu fiquei de menos 80, cara. Que raiva. Eu tô louco pra ver campeonato feminino de Valorant. Nossa, eu gostava, eu gosto muito de assistir, tá? Inclusive, quando eu fui spec de um, mano, é brabíssimo, tá? As meninas são muito incríveis. Bora querer, Steph? Bora começar a dar rápido aqui. Bora querer o quê? Fazer um time, né, Steph? Bora. Não tô bem. Bora, Lari. Bora, Lari. Bora, bora. Ai, gente, mas eu não sou boa. Ah, mas é pela diversão, é diferente de jogar ranked. É bem diferente de jogar ranked, que a galera já tem as estratégias, né? Vai lá, Gizzy no chão. Granada! Tá contigo, Mosh! Ai, tô, tô coisada. Costas. Último jogador. Que merda, mano. Que ódio. Boa, manda muito. Salvou demais. Tô brava. Meu poder não decai. Peça ajuda e você, receberá. Mas infelizmente a gente tá preso no ouro. Compra pra mim. Ah, compra na parte pra... da latinha. Pra alguém? Ah, eu fiquei presa no Diamond por um bom tempo também, viu? Ai, eu queria ser presa no Diamond. Eu sou prata. Não, mas era um negócio triste. Eu chegava, sei lá, 98 pontos, o Diamond 3, eu perdia todos, aí eu zerava de novo. Ai, queria estar muito presa no Diamond. Ai, eu morri. Eita, jogada. Eita, como morrem. Nossa, fiquei com 25 de vida, tá? Inimigo no ar. Lá vai fogo! Eita! É melhor sair da... Ai, eu sou escolhida pra me foder! Nossa, mano, que ódio! Agora eu tô imaginando a Clarinha no time de Valorant. Ela já jogou, gente. Já jogou. Mas foi muito amador, tá, gente? Assim, não vamos. Sem esperança. Top player. Não, pera, a gente não foi nem pra campeonato mesmo. Na verdade, eu lembro de um campeonato. Eu lembro de um campeonato, Lari. Teve um que a gente foi muito amassado, mas tudo bem que a gente era ruim. Aí teve um. Lari, lembra que uma vez, tipo, uma das meninas tinha saído, tinha ido pra time sem avisar, uma coisa assim, né? Uhum, eu lembro que eu sempre saía alguém na hora de ir pra campeonato. Nunca dava certo. Aí eu lembro, tipo, as meninas, sei lá, tinha ido pro campeonato. Olha pra mim. Aí essa outra menina do nada tava nesse outro time. Só que, tipo, aí faltava gente pra jogar. Aí me chamaram pra jogar pra essa menina. O time das meninas que a outra menina trocou, entendeu? Não sei se é pra entender, tipo. Gente, já é o pior bombe pra entrar. Aí, o que aconteceu? Eu tava com tanto ódio que a gente amassou. Você, viu? É, vamos sair. A gente com tanto ódio que a gente jogou muito bem, gente. Então. Estranho, melhor combustível pra vitória é o ódio. É. Meu Deus. Sempre, né? Pra qualquer coisa. É. Nossa, e tá eu sou bem raiva. Calminha, né? Imagina eu. Ó, eu vou passar, vai eu pra lá. Vem aqui na direita. Eu sou calminha, mas a mina mentiu pra as outras meninas, eu fiquei muito bad, entendeu? Aí eu fui ajudar as outras meninas. Ih, fechei errado a parede. O Wingman vai plantar Spike. Ih! Eles são direto. Nossa, 74. Tá plantado por aqui, desculpa, eu só saí do bom. Daqui a pouco eu volto e não volto mais, relaxa, tá tudo bem. Olha que frase motivacional. Os mortos recebem mais dores do que os vivos, porque o remorso é mais forte que a gratidão. Mas é verdade.
verdade. É verdade. A Dizzy tá no ar. Tem alguém ali. Ui! Deixa eu coletar uns dados. Só queremos sorvete. É que é verdade mesmo, gente. Esse negócio aí de morte você sabe mais coisas, porque o remorso é maior do que a gratidão. É uma parada que o Spock ontem falou na RP, eu não tava mais na live, gente. Ele falou que, tipo, quando você tem... Quê? Que quando você tem, você... Nossa, mano. Eu espero a granada aí. Oi? Ele vai levar a estanha granada. Vai levar a estanha granada, porque não escuta. Inimigo no ar. Granada! Inimigo no ar. Te curando. Vai lá, Gizzy. Gizzy achou um alvo. Vai pro chão! Eita, vamos levar a última. Um já foi. Vai vir bem costas a unha, tá? Tô sem cura. Fazer o quê? Casta um inimigo. Tá costas. Spike rolando. Valeu, amigão. Última rodada deste tempo. E quando você... Esse Zoro é tão cagado que o tio... Tem você no valor e quando você perde, você quer... Nada, Stephanie, né? É porque me falaram na chat. Eu sei. Deixa eu te zoar, é assim que a gente funciona. Eu sei. Tu me zoa, eu te zoo. Oi, e Coyote, a gente te segue, salve. Tem muita. Ô, Coyote, o Babel entra hoje, tá? Babel entra hoje. Boa sorte pro Nascal. Tá tendo vaga? Coyote, eu vou já entrar na RP. Mas é mais uma? Qual a última? Não, sim, essa e mais uma. É. Ou essa é a última? Essa é a pergunta. Não, essa e mais uma. Ah, tá. Ai! Mano, que coisa! Meu Deus, eu tirei uma cara. Desceu. A Paulista. Último jogador vivo. Agora. Seus postos. Tem alguma call? A gente tá na resenha. Ele tem na resenha. Ah, eu não consigo matar hoje, gente. É isso. Um beijo. Troca de lado. Beijo da Anitta. Eu só queria um sorvete pra ser feliz. Mas com certeza. Com o meu sorvete, gente, eu mato 40 na próxima, prometo. Boa noite. Boa noite. Opa, boa noite. Oi, boa noite. Oi, boa noite. Boa noite. Boa noite, boa noite, boa noite. Olha isso, que tristeza. Matei 4. Eu só queria meu sorvete. É isso. Meu Ciso, chama o Coyote pra carregar aqui, isso, Juliano, tá falando o quê? Mentira, eu carrego o Coyote sempre. Carrego ninguém. Ele é carregado. Eu sou top. Parede aqui. Tem Coyote. Tem gente ali. Inimigo no ar. Nossa, eu não gosto desse mapa, porque eu não entendo esse mapa. Esse é o problema. Nem era pra já. Na lata. Granada! Inimigo no ar. Nossa, passa no lata. Resta um inimigo. Gente, por que o Jet tá no C ainda? É que eu tô com a Jet. Último jogador válido. Menos 110. Menos 130. A
a Clarinha também carrega? Carrega, Lari! Espera pra ver se carrega, Lari. Vai, carrega nós. Ah, tá, tá difícil, tá no momento ruim, eu tô voltando a jogar agora. Olha pra mim, olha aquela minha cara. Quem é a guerreira? A mochilinha delas. Você tem sling de Maria Bonita, Lari. Você tem. Olha, Lari. Nos carrega, Lari, você é ascendente. Então tá bom, vamos lá, vamos lá. Agita a postura. Agora, ai, hein? Agora, é pra cá, hein? É pra cá. Agora vai, hein? Ai, tira a cara, tira a cara, tira a cara. Você não já cocô? Ih, tô miadíssima, tá? Então. Tá abrindo a porta, já socorro. Bora querer recuar? Bora querer? Bora querer recuar? Eu não sabia onde eu tava, nem sabia que eu tinha como recuar por aqui. Pra ter ideia, como eu tô aqui dentro. Ah, mano, olha isso. Insano, insano. Magistral. Eu adoro que quando a Steph tá com raiva, ela fica na voz. Gente, a Steph não fala fino assim. Barreira criada. Essa. Aqui. Vem aqui na porta. Spike no chão, C. Resta um inimigo. Tá no fundo, aqui na areia. Aqui, ó. Vou ter que pegar meu brownie, vai dar. Aqui. Ah, tá. Pega o brownie rapidão, gente. Já volto. Vem. É, não. Seguro. Aí, parcinha, anima nós. Tá sendo pra dar um oi? Oi, Melzinha. Saudade. Ela tá fabricando o brownie. Sabe o que é bom? Que eu posso falar mal da Clara, que ela tá me escutando. O fone dela é chique. Tem aqui no meio. Muito Isaac. Aqui. Avança junto, Jet. Porra, mano. Matar depois que eu tô morta é foda, né? Nossa. Vai, Clara, vai, Clara, vai, Clara. Volta, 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 volta. É melhor sair da frente. Para. Será que volta ainda? Ai, Clara. Ela tá me ouvindo, ela tá ouvindo a gente. Esse cara tá me consumindo, oh meu Deus. Oi, Sara. Clara. Chat, eu vou dar hate na Clara no Twitter. Obedece. A tecnologia reflete seu usuário e nós somos melhores que eles.
Eu tô chocada ainda com o quê? Nossa, Clara, eu vou te socar. Vou te socar, tá? Muito meio, socorro. Pra gente fazer o retake. Só pra se alguém vá lá. Ultimate pronta. Pra você. Ai, mais. Inimigo abatido. Tá contigo, maninha. Bloqueando visão. Ah, ele deu a volta. Último jogador vivo. A Gabi tá gravidinha? Ah, eu sei, o Twitter me deu spoiler, né? Queria muito saber isso por off-RP. Tô muito feliz, muito contente, muito obrigada. Desse jeito. Muito obrigada. Eu tenho drop, quem quer? Ah, não, pra quê? Você não conseguiu matar ninguém? Tô jogando de bot aqui por enquanto. Ô, Meida, joga uma granadinha lá, ó. Avante! Ali, né? Barreira criada. Gente. Resta um inimigo. É a Freula. Boa! Ah. Não disse que ela tem sangue de Maria Bonita? Pra que esse... Pra que, mano? Ué? Gente, cara. Pois é. Deve tá aqui. Vai ficar... Ah, eu consegui pegar a Wanda. É uma ferramenta. Você tem que pensar antes de atirar. Tem sorvete com brownie. Melhor coisa do mundo, tá? A única coisa ruim é a embalagem de isopor do sorvete, que de vez em quando solta isopor. Ih, aí é triste. Não, eles nunca mudaram a colher e saiu o isopor junto. Não. Não. Acho que dá. Não. Chato, não. Nossa. Pensou? Não, não é tanto isopor, gente. Alguma vez na vida, assim, tem... Como é que você come isopor? É porque é difícil de comer com essas embalagens. Não. Eu acho. Matei o meu. Ah, castigo. Ah, o pai me leva. Não. Spike plantada. Variável eliminada. Tá, pelo, essa mina é tão alta como matou assim. É que deu sem seu favorito. Nossa, eu vou usar a mira no céu. Mas a mira é um pouco alta mesmo pra pegar. A mira tá muito alta. Agora não. Mas antes tá. Agora tá. Deu tu. Pera, por que a gente não se abraça e pronto? Pente radianita. Joga granadinha de novo aqui. Acho que hoje é dia de GTA mesmo, viu? Não, de 5 minutos no soco. Mas vai parar. Então, mas de GTA? Não de Barro Hunt. Não, Barro Hunt também, só tu tem. É. Confiança. Ah. Confiança já foi, né? A partir do momento que eu só morro. Aí, ó. Ficada na cara, ficada na cara, tá vendo? Ficada na cara. Tóxica. Recua pra cá, recua. Eu vou morrer em 3? 2? Raise top. Um pouco avançado aqui. Nossa.
Eu não consigo, gente. Simplesmente eu não consigo. Muito obrigada. Foi um prazer jogar com vocês. Melhor dica de valor. Confiança, né, Lari? Uhum. Sim, traz a confiança, né? Isso é derrota. Aham. Uhum. Que aparece numa mira sem a vez. Você tem que estar confiante. Vai, vou esperar. Último jogador vivo. Quase. Eu trolei. Primeiro ponto. Não sei o que eu faço agora. Vai, eu vou ajeitar a cadeira aqui. Como vocês são pro players, as duas, né? Porque eu sou mochilinha. Amiga. Pro player é uma palavra muito forte, assim. Barreira criada. É pro meio isso? Pro player. Acho que é. Amei, vem cá. Ih, amigo, pera que eu tô meio longe. Além da ironia, tô chegando. Se joga, eu vou te banir. Ó, eu vou lutar lá essas quatro caras. Vai tá, junto com o bichinho, pera. Ih. Spike plantada. Ó. Ai, tá cozinho. Ah, tem um jogo. Acima e lá vai fogo! Tem alguém ali. Último jogador. Nossa. Foi a mais... Um inimigo. Boa. Muito boa. Linda. Perfeito, maravilhosa. Temos chance, mas vamos lá. Tem uma op na frente. Não me bane, não. Rainha. Nossa, que op esquisita. Uhum. No chão ela tava preta. É do passe, e quando pegou, né? Ela era rosa. Qual o sentido? Então... Não foi, quando pegou no chão tava rosa. Ou tava preta. Mistérios na vida. Sozinho aí, aí mantei 2B e 3A. Mistérios na vida que não dá pra entender, né? Não dá. Sonha alto e faz acontecer. Colocando vigia. Ai, fechei errado a parede. É a C. Aqui. É C? Uhum. Boa. Tem do lado da porta. Mataram meu robô. Aqui. Eles estão bom. Não tá mais. Adeus, bichinho. Vai pro lado certo. Esse bichinho é muito fofinho. Meio. Tá meio. Bora, Lari. Bora, eu tô indo por aqui. Gasta um inimigo. Sósia mortinha, monte pronta. Ai, achei. Que susto. Não matei. Que susto. Eu não consigo acertar a Reina, mano. Não consigo. Ai, matou cega, velho. Reina, pra mim, tem um hitbox muito diferente. Se tiver lutado aí, não tem hitbox nenhum. Oh. Eu juro que acho que Reina tem hitbox diferente. Não dá em nada, meu. Esse Alp? Ai. Esse cara não consegue matar nem na Wanda, imagina Alp. Ai, que mentira. Vocês viram o vídeo da Karen falando da base da Virgínia? Eu vi. Eu vi. Ai, gente, mas enfim. A minha base já é R$50. Na promoção eu consigo por 30 e pouquinho. Então, assim, eu não pagaria R$200 numa base de influenciador, entendeu? Nem eu.
Agora, uma que eu investiria, sei lá, é da Bruna Tavares, sabe? Alguma coisa assim. Que aí eu sei que é maquiagem de qualidade. Só que ainda assim, eu acho que é bem cara. Juntos! Acabou aí, né? Não. Tá, 11 anos. Parede aqui. É. Inimigo no ar. 120 dela, eu sou horrível. Uma galera no ar. Acertei um lado. Amiga, me cura. Aqui, ó, nas tuas costas. Ah. Vou tentar te ressar. Ah, se conseguir me ressar, acho que tá bom. Ah, você tá num tanto bem. Olha que cagada que eu dei. Foi dada a largar. Não acabou. Você não comeu. Ah! Salve, vamos lá. Na árvore. Morta. Que presa. Pegou. Mas ele vai. É pra te cobrir. Boa! Tamo. Falei que vocês têm de Maria Bonita? Sempre confiei na gente. Que a Alpe ainda não consegue. Para! Nossa, que o Discord tá muito alto, eu nem vi pra onde o pessoal tava indo, velho. Eu tenho pro lado errado. É, meu amor. Compre pra mim? Valeu. Assim, o que eu não matei, eu dei de assistência. Eu acho que é um ponto positivo. Ai, Deus. Mais seja, né? Que é isso? Mas não ganha pouco cura. Tipo, LOLzinho. Falar que eu não vou gravar, vou matar um pouquinho. Eu acho que eles vão... Eles estão bem recuadinhos. Vai virar pra play de LOL. Não é aqui não. Acho que vai ser meio, viu? É meio. Aqui. 120 aqui o Joy. Granada! Spike plantada. Engenheiro. Boa! Essa é minha garota. Onde é que ela tá? Faço ideia. Ah, tá. Falou. Ei! Nossa, eu ia terminar de comer meu brownie, porque toda vez que eu abro live eu tô com medo. Já dá pra mandar. Não, é engraçado que nem a Mi, ela fala. Toda vez que eu vou no banheiro, aí eu volto ela. Pegou alguma coisa pra comer, né? E eu sempre peguei alguma coisa. Pedi pra entrar aí. Sim, eu já vou resolver umas coisas, eu já volto. Tipo, mas vai voltar? Tipo, pra jogar agora? Ah, dá pra jogar, só não sei quanto tempo vai demorar. Pode jogar não, mas vocês aí. Tá, cheiro. Amiga, eu acho que eu vou entrar no coisa. Bora só mais uma. Bora só uma, 40 minutos. Só uma, Steph! A última, sai dele. Eu preciso comprar tudo ainda, cara. É verdade. Entendeu? Eu vou pra RP. Tchau. E boa, só joga. Vamos. Um beijo, gente. Beijo. Boa. É. Você que tá com grupo. Puxar, vou puxar. Puxa. Boa. Meu Deus, que isso? Bora de RP?
Eu sempre vou no banheiro, eu pego alguma coisa pra comer. É assim. Etearepê. Coisita.